falando, cara. Olha. Humilde, né? Policial querendo pegar a dica. Não dá, velho. Hoje, tipo, eu, assim, deve até dar, né? Já tem câmera? Ah, porque o policial queria saber, já tem câmera? Que você conecta no 4G do celular por aplicativo e ela salva e já manda o upload pro cloud? Deve ter, né? Já deve ter, né? Com certeza já deve ter, velho. A GoPro já deve fazer faz muito tempo, velho. Faz muito tempo que... Muito tempo que eu não vejo. Eu tinha a GoPro, eu acho que eu tinha a GoPro 2 ou a GoPro 3, velho. É, fi, ganhou a Nazinha e o estagiário ganhou, né? F. Olha, vitória moral do Liminha e da Alete, velho. Olha, mais um vice pro Liminha, velho, que abalo. Monte drogas, Araçatuba lá. Isso, hein? Que beleza, cara. Que mancha mesmo, hein? Posso sair, Joe? Vai. Desce com a mão na cabeça. Desce com a mão na cabeça, vai. Nossa, era lá, dois ainda, cara. Polícia ali. Porra, ainda capinha do Superman, ó. Capinha do Superman ainda, ó. Nossa, cara. Nossa. Conduzir motocicleta, motocicleta, realizando balabarismo, se equilibrando de uma das rodas, ou seja, empinando a infração gravíssima, R$300. Além do infrator, será suspenso. Cara, se você for pego empinando, você é suspenso. Suspenso. Não é 7 pontos só na carteira, não, cara. Suspenso, cara. Suspenso. É hip carteira, cara. Hip carteira, velho. Atuado, liberado. E vão parar, certeza. Mas se você tem a certeza... O que tem? Tá aqui comigo. Cara, quer uma dica? Porque eu posso, né? Dando dicas, velho. Na moto não adianta, eu não ando de moto, né? Então não tenho dica pra moto, mas eu tenho dica pra carro, velho. Quando você vê uma situação assim, eu juro pra você, velho, eu já fiz várias vezes e nunca deu errado, velho. Pode ser que dê errado na próxima vez pra mim ou pra você. Mas, tipo, quando você vê uma blitz, o que você faz? Você acende a luz, não é só baixar o vidro não, cara. Acende a luz, abaixa os vidros e abaixa o som, cara. Só de fazer isso, provavelmente eles não vão te parar, cara. Acende a luz do motorista ali, do passageiro, abaixa os vidros, abaixa inclusive os vidros de trás pro cara ver que não tem ninguém atrás ou se tiver o que que tem. Acende a luz e abaixa o som, tá ligado, velho? Não importa. Ah, mas pô, tá trocando Coldplay, vai que o policial gosta de Coldplay. Foda-se, ele não quer saber o que você tá ouvindo. Se você fizer isso, é grande chance de você não ser parado, tá ligado, velho? Mas, se você quiser arriscar de outro jeito, né? Ah, e a marofa. Aí eu não sei, vagabundo. Agora, se você fizer isso, cara, o policial ele já vai ver que ele vai falar, porra, cara... Né? Não sei se tá tudo certo com esse cara, mas pelo menos ele é um cidadão do que parece ter noção, velho. Então, ó. Tomando. Olha lá. Boa noite. Tudo bom? O motoboy entregador passou, o trabalhador, ó. Caralho, velho, que arma é essa? Porra. Tô indo pra casa, vim abastecer aqui. É. Só aqui, ó. Nossa. É uma FAL? Oi? É, o do rolezinho. Não entendi, o que que... Que é isso? Que rolezinho? Que rolezinho que falou? É MP Famas? Lembra que a gente via um... A gente fazia react de uns vídeos que era do Rio de Janeiro. Era... Porra, que os caras começavam a trocar uns tiros, a arma do policial emperrava. Parecia muito essa arma, factual, né? Factual.
Parecia muito essa arma que o policial dava dois tiros, a arma emperrava. O bicho ficava numa saia justa, o pau torando, o policial fa fazendo a manutenção do armamento. Lembra? Lembra disso aí? Essa é a nova? Porra, mano, policial puto, que a arma dele tá emperrada, falando, porra, acontece direto, isso aí é jeito, não é? Isso aí é ferramenta pro policial, porra. Eu ainda tô com tosse. 10-0. Parece. Só não emplaquei ainda porque não liberaram. Mas aí vai andar sem Aí eu não consegui placar. emplacar. Mas e aí? E aí, né? Valeu, obrigado. Humilde, humilde. Humilde. Caralho, o reboque já Ó. preparado. É. Valeu, chefe. O reboque vai levar a moto de geral, rapaziada. Brasileiro adora uma desgraça, né, velho? Adoro. Este HB20 havia sido roubado e os bandidos estavam praticando vários assaltos na região. Eita porra! Cara. Guarda apoio dobrado, É, disparado. cuidado agora, velho. HB20, HB20. Cara, ele não pode nem chegar perto do carro, né? Porque os caras abrem o vidro e dá tiro no policial, velho. Ele não pode nem chegar perto, velho. Essa situação aí é meio full TR, cara. Eles jogam o carro em cima da moto, azaralha, né? O policial só acompanha, velho. Vai que nem as fritas ali, né? Só acompanhando o lanche, velho. Olha lá, tá indo lá, ó. Vai ali, ó, só acompanhando. Não tem, velho. Não tem muito o que fazer, velho. Olha lá. Na África do Sul, bagulho é diferente, velho. Na África do Sul já tinha helicóptero aí, ó. Na África do Sul, esse carro já tá sem pneu, velho. Mano, deve ser muito difícil dar a fuga, né, cara? No GTA, eu acho que é muito mais fácil para quem persegue, não para quem tá sendo perseguido, né? Tipo, eu acho que é muito mais fácil o cara só que. Na vida real também é? Não, Aval, não sei, cara. Na vida real, não sei, eu tô perguntando. Na vida real. É mais fácil pro cara que vai dar a fuga ou pro cara que tá só perseguindo, velho? Cara que tá seguindo, depende. Não, vai depender do piloto, pá, mas nessa situação, o policial atrás de moto, que, porra, tem uma mobilidade maior, é uma moto boa. O cara de carro, porra, mano, como é que esse cara dá fuga de carro, cara? Só se ele achar uma auto, né? O carro, só se ele achar um. E nem numa autoestrada eu acho que dá fuga, velho. Esse carro aí. Cara, é muito difícil, velho. Só se ele entrar numa área que o policial não vai entrar, mas que área que ele vai entrar, né, velho? Não tem o que fazer, velho. A maioria abandona o carro e corre, né? É achar um lugar, um momento que que nem aquele lá, né? Aquele que jogou o carro e entrou lá pro cano, né? Entrou nos canos. Aqueles lá, cara, lá não foram achados, velho. É o único jeito, velho. É, os caras tá lá decidindo a hora que vai parar o carro e vai sair correndo, cara. Ó. Uma pergunta. Eu tenho que parar aqui e fazer uma pergunta. Vamos imaginar que são quatro miliantes no carro e são duas motos com dois policial em cada moto, beleza? Cara,
Se os caras, ó, isso no melhor dos casos. Às vezes é, pode ser uma moto só, mas eu acho que moto não anda sozinho, moto tem que ser em duas, né? Não é duas, não tem dois PM por moto, é dois caras em duas motos. Ah, é verdade, né? É dois caras em duas motos. Vou imaginar que é dois caras em duas motos. Dois policial em duas motos contra quatro caras no carro. Cara, se cada um, se parar o carro agora e não deixar chegar mais gente e cada miliante correr para um lado, os caras, velho, vai ser 50-50, cara. A chance dos caras nesse momento é parar o carro e correr quatro cada um pro canto, velho. E aí, não é? Eu acho que é a melhor chance que o cara tem, velho. Porque quanto mais ele correr, mais vai poder chegar a terceira moto, a primeira viatura, o helicóptero. Se ele, tipo, agora, ele para e cada carro, como é que o cara vai seguir, velho? Corre atrás de motocicleta, mas foi cada um para um canto, velho. Foi cada um para um canto, velho. O policial, ele não vai dar conta de... Ele, velho... Olha lá. Porra, como é que o cara chegou aí? Olha lá. Olha lá. Eita, o carro é automático, tá indo embora, olha lá. Olha lá, e foi embora. E ninguém liga pro carro que foi embora, né? Ué. Ué, o veículo... era um carro só. Ué. Ó, o poste. Aí, aí. Craque, o poste. Tá limpo, tá limpo. Vai lá. É, ele não tinha muita chance não, velho. Ele era um só, né? Um só aí. Cadê o ferro? Cadê o ferro? Cadê o ferro? Capturar dois indivíduos. Ah, era dois? Dois indivíduos. No HB20. Que foi roubado ontem. Nossa, cara. Olha o pé desse indivíduo. Que isso, cara? Oh, o carro não parecia estar em alta velocidade quando ele estava ali sozinho. Você viu o estrago que fez? Os carros hoje eles estão meio paia, né, velho? Esses carros novos. Porra, aquele ontem, aquele Duster, hoje esse HB20, os carros tá meio paia hoje, né, cara? Porra, azaralhou o carro, mano. Porra! Eita! Nossa, cara! Olha lá, olha lá a risadinha, você viu? Olha a risadinha! Ó, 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 nem viu, ó. Desliga essa moto. Desce da moto. Porra, cara, de novo, velho, de novo. Cara, Paraná, hein? Policial militar do Paraná aí, ó. Porra, cara, os caras gostam disso, né, velho? Os caras gostam de empinar, né, velho? Porra, gostam de empinar, velho. Os senhores gostam de empinar, velho. Vai, John. Vai. Desce com a mão na cabeça, vai. Olha o tio aí, ó. Olha o tio. Levanta a mão. E esse estilo aí, Superman? O que, que é esse estilo Superman? Que o cara põe um bagulho que parece uma capa. A moto é B.O., tio? A moto é B.O.? Esse estilo Superman aí. Por que você correu? Não tenho documento nenhum, senhor. Você é habilitado? Habilitado. É moda? Eu só fiz, eu vi vocês e se assustei, senhor. É? Só... Por quê? Tem fantasma aqui? Tem bicho papão? Qual que é? Nossa. Só não assustei, mano. Coloca a mão pra trás. Baixa a mão. Policial, velho. Esse policial. Tamo indo aqui pra. Esse policial tira a rua. Ruazinha, né? Do treino. Olha lá.
Olha lá. Olha, mano. Ó, ó, tá na cruzada. Ó, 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 ó. Você tá doido? O André aqui manda, hein? O cara já tá mandando, mano. Ei, dá mais, hein, cara. Ó, ó, lá vem, ó. Ó, ó, vai. Vai, ó. Ruazinha tranquila, ó. Ó, ó. Ih, mano, morreu a Rua do Grau. A Rua do Grau. A Rua do Grau. Ó lá. Ó a Rua do Grau aí, ó. Olha a Rua do Grau, né? A Rua do Grau. Aí, humilde. Valeu. Valeu. Tchau, tchau. Valeu. Era Camburão, né? Isso aí, rapaziada. Era Camburão. Enquadrão. É. Será que vai pra X-Racing? Mano, parabéns aí pelo trabalho da Polícia Militar, tá ligado, né? Parabéns, nem deu nada, né? Se as motos tivessem sido roubadas, olá. Duas motos que... Olá. Os caras estão roubando muito, a 160, a 190. Então se tivesse sido roubada, já tava recuperada. E é isso aí, rapaz. Mano, só é a pergunta que eu não quero, eu tenho medo até de fazê-la, tá ligado? Mas eu vou fazer, velho. Tipo assim, você vai lá, você quer azaralhar, você quer fazer ter a Rua do Grau, você quer fazer lá a sua baguncinha, sua palhaçadinha, você quer filmar você alastrando a sua placa, o lugar, os policial, e aí você quer mandar isso pro YouTube, né? Nunca deu merda isso pra ninguém, tá ligado, velho? Nunca deu merda pra ninguém, do tipo assim, porra, velho. Mano, é impossível que nunca deu merda pra ninguém, velho. Já deve ter dado merda, cara. Porque, velho, você tá meio que produzindo uma prova contra você mesmo, não é? É tipo, mano, já deve ter dado muita merda, velho. Não é admissível no tribunal? Não, mas assim, por exemplo, a gente viu que é multa o rolê de empinar. Esse cara aqui é um cara qualquer, não sei qual que é, pá. Mas se alguém chegar, o policial, que é lá da Rua do Grau, e olhar e falar, porra, tô assistindo aqui um X-Racing, gosto do conteúdo, deve falar, não, só o cara ali da Rua do Grau. Ele pode aplicar a multa? Ou tem que ser flagrante, fragante, tem que ser o fragante, eu já era. Vídeo não é prova? Mó trampo, dá muito trabalho, né? Nossa, então é... Viada. É. Na frente da polícia. Deve dar muito trabalho. Eita porra do... Um homem pediu pra negar, você viu? Não, foi ele que pediu. Foi ele que pediu? Vem cá, onde que é isso? Os homens pedindo corte, se liga. Pediram o cara pra olhar o escape. Mas você vê, isso daqui não é uma crítica social. Isso daqui não é uma crítica social. Isso daqui é um estudo humano, né? Que é do tipo assim, cara, vamos lá, não é NA policial. Eu vou falar um negócio pra vocês, que é o seguinte. Imagina o seguinte. Imagina que você pudesse só trabalhar com bom senso, tá ligado? Você só trabalha com bom senso. Você fala assim, ó, eu não vou ter o bot mamador do chat, eu não vou ter o bot de mensagem, eu não vou ter nada, tá ligado, velho? Você vai chegar aqui e falar assim, cara, tamo tranquilo. Vai ter momento que eu vou olhar e falar assim, porra, mano, eu tô com saudade. Não dá pra mandar uma palhaçadinha? Não é pano isso. Eu tô explicando um bagulho pra vocês que é pra vocês entenderem, velho. Que é o seguinte. Por exemplo, você tá lá,
na Europa. Por que que o cara, ele tá pedindo pro cara dar um corte no giro? Porque provavelmente esse cara que tá cortando o giro, ele não passa em 50 ruas cortando a merda do giro. Tá ligado? Ele vai pegar uma hora numa esquina, num momento ali, e vai fazer a palhaçadinha dele, tá ligado? E de repente ele tá suave. E aí, os outros 99% que nem tem tanta moto lá, o cara tá ali de boa, não é? Agora, tipo assim, se azaralha uma, aí você fala, não deu nada, se azaralha duas, de repente já vira a Rua do Grau. E aí, de repente, é 2 da manhã e tu tá cortando giro num bairro residencial que tem crianças chorando, velho reclamando. E aí, cê, entende? Tipo assim, você percebe que uma coisa vai gerando a outra, que vai gerando a outra, que vai gerando a outra. E quando você vê, fudeu. Você tá entendendo? Não é passada de pano. É pra vocês entender que se, por exemplo, os caras fossem pegando mais de leve, mais de leve, mais de leve, um pouquinho mais de leve, todo mundo fazia o rolê, velho. Porra, se eu acredito no mundo do caule liberado, não é? Tipo assim, cara, se fosse um caulezinho, porra, um por dia, sossegado, olha o caule passando, porra, você viu o caule? Olha lá, verifica o escapamento, a grossura do caule. Mano, ia ser suave. Agora, se tu libera o caule, é chat só de caule, cara. Você percebe isso? Faz sentido? Você percebe que faz sentido? Aqui, você tá vendo um rolê que os policial tá na mó good, falando, porra, cara, olha aí, olha o motão do cara, olha não sei o que, tal, porra, que firmeza, tal. Porque ele acredita que esse cara, ele não vai azaralhar. No final do dia, o policial, ele é um cidadão, cara. No final do dia, o policial, ele também, ele é o cara do bem, não é? Ele não quer te fuder. Mas aí, meu amigo, tu vai ficar o dia inteiro cortando giro em tudo que é lugar, esse cara tá puto, velho. É uma análise moral, velho. Isso daqui serve pra tudo. Às vezes, na sua sala de aula, se você e a sua turma não azaralha, o professor, quando acontece alguma coisa, ele até faz vista grossa, não faz? Eu já tive muito lugar que quando tem uma sala de aula firmeza, mano, o professor dá até aquela aliviada, fala, porra, rapaziada, sexta-feira, essa semana foi difícil, tal. E aí tem lugar que os caras pegam e azaralham o tempo todo, e aí, meu amigo, aí a regra fica rígida, ninguém pode fazer nada, tá todo mundo fudido, e acabou, cara. Então a gente tá meio que nessa situação por aqui, velho, que tá todo mundo fudido, velho. Olha o caule passando, ó. É duro. Reflita, né, velho? Reflita, velho, reflita. Reflita, velho. É duro, velho. É duríssimo, velho. Não, 5 minutos de caule sem perder a amizade. Não, é. Olha lá, olha lá. Olha a Rua do Grau. Entrada, que se fala. Aqui tá ali, ó. Olha lá. Pé no bom. Olha lá. Guarda florestal ali, né? O deserto jogou em cima, família. Caraca, nem esperava, vocês viram isso? O cara do exército nem vai atrás. Mas vocês viram que eu tinha falado do rolê do... Aquele cara que passou empinando na moto e nem viu. No próximo cruzamento, ele já tava empinando de novo, velho. O cara, ele não quer empinar uma vez, ele quer pegar 10 cruzamentos e empinar em todos, né?